Mandou para a direita. Tupan. Olha o Marcelinho na esquerda. Meteu a bola para o Marcelinho. Legal. Cutuca que dá. E para falar dessa novela, a nossa novelista que está na. E de onde eu já virei fã, ele é um colo. Soccer, produzido pela Nintendo em 1985 para o Nintendo 8-bit. O jogo fez parte de um pacote de jogos de esportes produzido pela Nintendo para o console. E como vocês puderam ouvir, a música de abertura é muito bacana e o jogo pode ser jogado por até dois jogadores. Mas eu vou escolher aqui um jogador. E aqui estão os times. Então são 7 times que podem ser escolhidos. Óbvio, né? Vou jogar com o Brasil. O Brasil são os únicos moreninhos aqui. É, Brasil. Vou escolher o Brasil. Tem até um skill level. Eu vou deixar no 2 mesmo. E 15, 30, 45. Não, 15 minutos. E vamos lá. Vamos ver um pouco de soccer. 1985 para o Nintendo. Soltou a bola o computador. Passa a bola. Ih, já tomou. Já tomou. O efeito sonoro da bola. Opa! O que aconteceu? Tem um chilique aqui. Foi falta? Não entendi o que aconteceu, mas tudo bem. Continua. Uma bola dele. Boa! É agora! É agora! É agora! Bateu! Tá lá! O Brasil faz o primeiro com o Moreno. Que golaço! Comemora estilo Marcelinho Carioca. Soltou a bola. Ih. Passa a bola. Vamos, vamos, vamos. É agora. Ih. Boa. Então, um botão chuta no gol. Tá lá. Engana o goleiro. 2-0 para o Brasil. Foi um golaço. Comemora estilo Marcelinho Carioca. Então, um botão. Ele dá esse passe que tem esse efeito sonoro muito engraçado. Lá em cima. Ah, tentei. Lá em cima. Ah, tomou a bola de novo. E o outro botão chuta. Então, o A passa e o B chuta no gol. É o Futebol Society do Nintendo. Mais uma vez. Boa bola. Ih, vai levando. Ninguém chega na marcação. Ah, tentei tocar, mas não deu. Pode ser o terceiro. Bateu. Defende, Rosinha. Rosinha, o goleiro da máquina. Vai saber que time é esse. É o time das frutas. Tocou Rosinha para Rosinha. Rosinha para Rosinha. Moreno já chegou. Boa, Moreno. Mais uma vez, Moreno toca pra Moreno. Ih, o que aconteceu? Offside? Nossa, impedimento. Na onde? Nossa, como que eles conseguiram ver que tava impedido? Que incrível, que incrível. Tecnologia, meu amigo. 1985. Ah, bica pra frente. Boa, Moreno. Rosinha com a bola novamente. Rosinha toca para Rosinha. E Moreno toca para Moreno. Ah, é agora. Bate cruzado. Bate cruzado. Rosinha defende. É o goleiro do time. E
Acabou! Mas é isso aí, pessoal. Esse foi o jogo Soccer para Nintendo 8-bit de 1985. Olha isso! As animadoras de torcida! Que beleza! Todo mundo alegre, feliz e contente. Mas é isso, pessoal. Esse foi o Soccer para o Nintendo 8-bit de 1985. Vamos para o próximo jogo. Go, de 1989, produzido pela Jaleco para o Nintendo 8-bit. Então vamos lá, vamos ver esse jogo de futebol chamado Go. É um bom nome, né? Go! Mas vamos lá, vamos começar. Como eu já falei, o jogo é de 1989. Então tem uma Copa acontecendo aqui em 1989. Ó, dá pra até dar continue, bacana isso. Mas vamos ver a World Cup, Copa do Mundo. Quais são os times? Zona A. Ó, esse é moderno, hein? 89, bacana. Argentina, Holanda. Cadê o Brasa? Aqui está, o Brasil no grupo da Algéria, da Rússia e da Espanha. É nem Rússia, né? É União Soviética, mas vamos lá. Brasil! É Brasil neles. Olha os efeitos das letras, bacana. Bacana, Jaleco. Ai, ai, ai. Toca a bola, começa a partida. É mais um... é mais um jogo do Brasil contra os Rosas. Então, o A dá esse chute aqui. Nossa, esse... Nossa. Que efeito sonoro é esse? Parece que tem um trator ali dentro. Que é isso? Esse aqui é bem mais confuso do que aquele outro. E... ah, sim. Então, o B dá esse lançamento. Bom lançamento! E... parte pro gol. Parte pro gol. Opa, que drible. Opa, que drible. Mais um drible. Mais um. Ah. Boa bola. Jogou na lateral. Ah. Ó, o bandeirinha apareceu. Bandeirinha fantasma. O Rosa toca para o outro Rosa. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vem chegando os Rosas. Bateu. Goleiro Franga. Tá lá. 1-0. Contra a Espanha, a Espanha jogando de rosa. A torcida vai à loucura no estádio. 1-0 para a Espanha. Mas a Espanha não tava no meu grupo. Ou tava? Não me lembro. Mas vamos lá. Aí, é agora. É agora. Eita, quanto jogador. Vai levando. Vai levando. Vai levando aqui para a diagonal. Opa, driblou mais um. Que bonito. Que bonito, driblou mais um. Ah, foi pênalti, juiz. Que isso? Que pênalti horrendo. Minha nossa, derrubado dentro da área. Nossa, esse aqui é difícil, hein, cara. Achei bem difícil de jogar, sério mesmo. Então esse foi o jogo Go de 1989 para o Nintendo 8-bit. Não gostei muito não, achei o jogo bem... bem esquisito, pra falar a verdade. Mas é isso, vamos para o próximo jogo. Nintendo World Cup, produzido pela Tecmo Japan em 1990 para o Nintendo 8-bit. E então vamos lá, vamos começar. Então tem vários modos aqui. Tem o modo torneio e o modo versus para 1, 2 até 4 jogadores. Estranho isso, mas tudo bem. Vamos lá, vamos começar. Olha, tem até um password aqui, mas eu não sei o password. Qual vai ser o nosso time? Ah, vamos jogar com o Brasil, né? Vamos jogar com o Brasil. Então, o Brasil contra Camarões. O que, que é isso? Será que é uma representação da África? Ai, ai, ai. São 6 jogadores. Tá perguntando se eu quero mudar a posição. Não, vamos ver quem são os jogadores. Silva, Costa, Jânio, João, Hélio, Bruno, Tal e Alan. Essa é a equipe do Brasil.
Eita, quanta coisa. Eu posso escolher uma estratégia aqui. Eu vou escolher a estratégia ofensiva usando o drible. Pronto. Oh my god! Oh my! Ai! Mas que porra é essa, bicho? Olha isso! O que, que é isso aqui? É futebol estilo dinossauro, cara? Que coisa é essa? Salta a bola! Minha nossa! Boa jogada! Que é isso? Chutou, defendeu, Frankenstein! Mais uma vez jogando contra os jogadores de rosa. Eu não sei qual que é, cara, dessa, mas todo mundo, todos os times são rosas. São rosas. Os times são todos rosa. Opa, tocou de pança! Oh! Defende o goleiro! Bate! Chega junto! Que é isso, bicho? Nossa, que é isso? Meu Deus, que jogo é esse? Boa! Eu só controlo um jogador, só controlo aquele jogador ali. Faz o gol! Ah, que isso? Eu só controlo o número 1. Os outros correm automaticamente, só que eles fazem o que eu quero apertando o botão. Que estranha jogabilidade. Frankenstein! Defende mais uma vez. É o futebol dos monstros. Belo lançamento. Aí. Ah, não, era só tocar, monstrinho. Tocou. Toca pra mim aqui no meio. Aí, pega a bola. Bateu! Que defesa! Faz o gol. Eu não entendo por que eles tocam a bola pra trás. Eu quero ver a comemoração. Minha nossa, que horrível. O cara tá de óculos. O jogador tá de óculos escuro, cara. Olha o estilo desse cara que tomou a bola. Olha o olho dele. Minha nossa, que futebol é esse? E agora? É só fazer... Bateu! Ah, eu coloquei pra cima. Bate cruzado. Chega junto, esbugalha o olho. Aí, toca a bola. Boa, e agora? Driblou. Ah, me acertou por trás. É agora. Bate. Ah, faz o gol. Tá, oh meu Deus, faz o gol. Ah, eu não entendo isso. Por que que o cara... Eles pegam a bola dentro da pequena área e tocam. Ih! Minha nossa! Que goleiro é esse? Faz o gol! Olha só os caras estão caídos ali. O Frankenstein, o goleiro, defende todas. Toca a bola! É agora! Tá caído o jogador de rosa. Bateu! Olha, o Frankenstein é o melhor goleiro. Mais uma vez, chegou dando uma cabeçada. Ah, tocou errado para o olho de peixe. Olho de peixe com a bola. Toma, olho de peixe. E derrubou mais um. Os três jogadores estão caídos. E agora é hora de fazer o gol. Bateu. Faz o gol. Ah, meu Deus. O meu próprio jogador me derrubou. Impossível de passar o goleiro Frankenstein. Impossível. Boa. Tocou a bola. Olho de peixe é o único que tá de pé. É agora! Toma! Ah, não! Impossível! Eu queria ver a comemoração, mas não dá. Mas não vai dar. Eu não entendi o que aconteceu aqui. Parece que os jogadores estão dormindo. Eita, que... Ô, louquinho! Pegou de primeira. Que é isso, meus amigos? Que é isso? Que futebol é esse? Nintendo World Cup 1990. Nintendo não podia estar séria, né? Faz o gol, meu Deus, faz o gol. Frankenstein domina todas. Toma, Frank. Ah, não, impossível passar o Frankenstein. É o melhor goleiro da competição.
Mas é isso, pessoal. Esse foi o jogo Nintendo World Cup de 1990 para o Nintendo 8-bit. Jogo completamente maluco. Mas vamos para o próximo jogo. Uou! Agora sim! É a continuação daquele clássico, daquele segundo jogo que foi mostrado, chamado Gol! E eles não poderiam ser mais originais, eles chamaram o segundo jogo apenas de Gol 2! É isso mesmo! A Jaleco fez a continuação daquele grande clássico para o Nintendo 8-bit Gol! Agora nós podemos jogar Gol 2! Mas vamos lá, vamos ver se Gol 2 evoluiu. Eu espero que sim. Olha, tem até opções. E o jogo é de 1992, ou seja, 3 anos depois do primeiro jogo. Então, eles têm que ter evoluído, né? Não é possível que eles não evoluíram. Mas vamos ver as opções. O que tem nas opções? Olha só, goleiro automático, música, tempo. Não vou mexer em nada, não. Vamos lá. Me surpreenda, por favor, me surpreenda. Super Cup. Começar. Qual é o time? É claro que nós vamos jogar com o Brasil. É claro. Brasil, Polônia, Estados Unidos e Dinamarca. Esse é o grupo. 4-4-3. Vamos atacar. Eita, eu acho que tá com problema esse cartucho, hein? Tem que assoprar a fita. Mas vamos mostrar mesmo assim. Eita, tá com problema. Tem que assoprar o cartucho. Mas tudo bem. Vou mostrar um pouquinho aqui. Bem, o jogo realmente evoluiu. Olha só! Que coisa, hein? Mas o jogo evoluiu mesmo, é uma pena que não tá funcionando. Mas é isso, pessoal, então esse foi o Gol 2. O jogo parece bacana, o jogo parece que deu uma evoluída legal, só que o cartucho tá com problema aqui. Mas vamos para o próximo jogo. Konami Hyper Soccer. Jogo de 1992, produzido pela Konami, é isso mesmo, meus amigos. Esse é o primeiro futebol produzido pela Konami para o Nintendo. E o jogo é de 1992 e eu acho que o jogo é bacana. Mas vamos lá. Vamos ver a evolução da Konami, que hoje em dia tá aí com o Pro Evolution Soccer. Vamos ver como a Konami começou no mundo do futebol. Então aqui são as opções, várias opções. Dá pra até jogar nos pênaltis, olha que bacana. Nós vamos ao torneio. Você escolhe a bola, fica quicando. É claro que nós vamos com o Brasil, é claro. Olha só, formações, dá pra mexer em tudo. Mas vamos lá. Então aquele ali é o grupo. E vamos começar. Jogador grandão. Ai, toca a pelota. Boa. Toca a pelota mais uma vez. É, questão de gráfico é muito melhor do que os outros, não tem nem comparação. Já tinha um quê de Superstar Soccer, né? Opa! Boa! Ih! Ai, ai, ai! Difícil ficar com a bola, mas... O computador não dá moleza. É, já tinha um quê de Superstar Soccer. Habilidade difícil, o computador não deixa você relar na bola. Boa, é agora. Então um botão pá. Opa, foi falta, que é isso? Tem que poder estar bem na partida. Não. Ah, boa, goleiro. Hein? Cadê meu? Ó, louco na trave! Que pressão é essa? O Brasil escapa de tomar o gol. Boa, goleiro, é agora. Ih, escapou do carrinho. Ih, escapou mais um. Ih, veio levando. Bateu! Ah, bateu no meio. É, vamos tentar dar aquela pressão que ele tá dando na gente.
É agora, é agora. Bateu! Tá lá! Que golaço! Na gaveta! Que golaço! 1-0 para o Brasil. E veio, driblou mais um. Acho que pegou a manha. Driblou outro. Ah, derrubado, juiz. Que é isso, juiz? Foi falta. Vamos lá, último ataque. E ah, derruba. Mas é isso. Vamos ver um pouco do modo pênaltis desse jogo. Vamos dar uma olhada. E é isso aí, meus amigos. Aqui estamos. Esse é o modo pênaltis. É Brasil contra Argentina. Eu sou o primeiro a bater. Então vamos lá. Vamos ver se eu consigo ganhar da Argentina. Bateu! Meu Deus! Que defesa do goleiro! Opa, mas já cobrou! Rapaz, mas esses argentinos são folgados, né? O juiz nem apitou, ele já tinha cobrado. Que malandro esse argentino. Bateu! Ô, louco, hein? Que goleiro é esse? Bateu! Opa, meu Deus, ele bate antes do goleiro. Ele bate antes do juiz apitar, que pilantra. É agora, tem que fazer. Tem que fazer. Bateu! Ah, que isso? Ah, tá louco. Fiquei certinho. Já foi, meus amigos. Esse foi o modo pênalti em que o Brasil perdeu pra Argentina. Sem chances, cara. Os caras são muito profi, tá louco. Não deu nem tempo. Mas é isso, pessoal. Esses foram mais alguns jogos de futebol. Eu escolhi o NES pra mostrar alguns jogos do NES. Haviam mais alguns jogos pra ser mostrados, mas eu acho que esses foram os mais importantes do NES. E não deixem de acompanhar a próxima parte da evolução do futebol digital. Eu não vou falar qual vai ser o próximo videogame que eu vou mostrar os jogos, mas não deixem de acompanhar. E por favor, me digam nos comentários o que vocês estão achando, se vocês estão gostando da série e quais são os jogos que vocês esperam ver nos próximos episódios da série, porque é muito bacana ler a opinião de vocês. Mas é isso, e por favor, não se esqueçam de avaliar o vídeo também, isso é bem importante. Mas é isso, pessoal. Até o próximo vídeo, até o próximo episódio da evolução do futebol digital. Peace! Peace, o clássico. Tocou a bola lá em cima. Ó, ponta. Boa, ponta. Deu uma bica na frente e saiu correndo atrás. Acho que vai... Não. Ó a jogada fantasma. Olha a jogada fantasma. Boa. É só fazer. É só fazer.